Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Então, novamente estou aqui, sou a professora Ivonete Ninck e hoje eu vim falar com vocês sobre arte. Nós vamos falar exclusivamente sobre a arte e o corpo. O que será que a arte tem a ver com o nosso corpo? A arte, ela faz parte da nossa vida. Ela está nas festas de que participamos, nas músicas que ouvimos, nas novelas que vemos, nas ruas que percorremos. Convivemos com ela quando cantamos, quando dançamos ou quando apreciamos objetos em museus de arte. Você imagina o mundo sem música, sem dança, sem histórias ou nenhum tipo de imagem? Como será? Seria possível esse mundo? Faria muita falta? Você já parou para pensar um pouquinho sobre isso? O corpo, ele se expressa de muitas formas na arte, na dança, no teatro, nas artes visuais, na música e nas artes integradas, como a performance, o cinema e também o circo. Nosso corpo é suporte para pinturas, roupas e acessórios. Tudo isso comunica muito sobre quem somos. Por isso, estudar as questões da arte relacionadas ao corpo nos leva a pensar em como somos e em quem somos, ou seja, nos leva a refletir sobre nossa identidade. Observe atentamente os vídeos e vejamos tudo o que o nosso corpo é capaz de fazer. Aprecie. Agora vamos exercitar um pouquinho. Temos aí a atividade 1. Antes de você ver um pouco mais sobre o assunto, dê uma pausa no vídeo e faça um desenho bem simples do corpo humano. E anote ao redor dele as respostas para as seguintes perguntas: que temas, que assuntos podem ser estudados com base no corpo? Outra pergunta. Que tipo de arte eu posso fazer com o meu corpo?
pense nessas duas perguntas, faça aí um desenho bem simples do corpo humano e anote ao redor dele essas respostas, ok? Vamos lá, não tenha pressa, use o seu momento de criação artística. Pronto, agora vamos dar sequência. Vamos falar um pouco sobre afeto. O corpo, ele expressa o afeto que sentimos. Essa pintura aí ao lado, ela é a pintura A Virgem e o Menino. É do artista Rafael Zanzio. É de 1483 a 1520, foi o ano que esse artista era vivo. Nesta imagem, há a mostra do amor entre mãe e filho, por meio da imagem de Maria e Jesus. Ao abraçar o filho, o corpo da mãe envolve o bebê para proteger essa vida ainda muito frágil e dependente que acaba de chegar ao mundo. Quando você olha essa imagem, você já percebe ali o afeto, o carinho, o afago, a aproximação? Com certeza, né? Então agora responda esta perguntinha de número 3. De que maneiras o corpo demonstra afeto? Pense e anote aí com as suas palavras, como que o nosso corpo ele demonstra afeto. Ok? Então, mais um pouquinho. Beleza. No campo da moda, o corpo é o suporte da arte na busca de diversos objetivos, incluindo a beleza. A variedade étnica, a cultura, sempre foi inspiração para estilistas e designers de acessórios. Observe os elementos que compõem a figura desta garota fotografada pelo britânico John Kenny. Ela é do Níger e pertence ao grupo Fula, que se encontra em diversos países da África Ocidental. Observe os detalhes, observe o olhar, observe os acessórios, o que ela tem no cabelo, o que, ela está vestindo. Observe bem atentamente e responda à questão de número 4. Você considera essa fotografia bela? Que elementos contribuem para isso? Ok? Pensou, respondeu? Vamos dar mais um passo. Anatomia. A anatomia humana é parte da biologia, que estuda a forma e a estrutura do nosso corpo. Para essa área da ciência, o corpo é dividido em sistemas. Vocês já devem ter estudado um pouco disso lá nas aulas de ciências, né? São os sistemas respiratório, digestório, ósseo, muscular, entre outros. Observem aí esta obra de arte. Ela é do artista britânico Damien Hirst. Ela é movida pelo interesse no mistério da vida e da morte. Muitos dos trabalhos desse artista falam dessas questões em formas visuais. O nome desta obra é Hino. Ela foi produzida originalmente em 1999. É uma enorme escultura de bronze pintada como se fosse um brinquedo educativo desmontável. Você consegue perceber aí, né? Parece que são peças encaixáveis. Né? É uma obra muito grande, olha o tamanho dela relacionado ao tamanho das pessoas que estão próximas. Isso é uma obra de arte. Agora responda a questão de número 5. Que partes do corpo você reconhece nessa escultura? Pense, reflita, responda com bastante atenção. Ok? Então, vamos para a próxima situação. O corpo pensa? O corpo, ele tem memória, ele aprende todos os dias.
Ele se move, às vezes de acordo com nossa vontade, às vezes de modo involuntário. Sentir, pensar e agir são mecanismos que compõem um sistema complexo, que envolve todo o corpo. O corpo, ele é dotado de vida, e vida é movimento, é transformação. Você já notou a quantidade de movimentos diferentes que fazemos em nossas tarefas diárias? Já percebeu que cada pessoa tem uma forma diferente de se movimentar? Aposto que você nunca parou para observar isso, hein? Olha aí, então, ó, a arte e o corpo. Aqui nós temos um trabalho do fotógrafo britânico Edward Muybridge. Ele tem aí uma sequência de fotos. Anos antes da invenção do cinema, ele criou um sistema que lhe permitiu fazer fotos sucessivas. O nome desta obra é Homem Correndo. Ela foi feita em 1885. Se nós observarmos cada sequência dessa, nós poderemos ver como que o corpo desse homem se movimenta em uma corrida. A quarta foto de todas essas sequências, ó, você olha a primeira, a segunda, a terceira, lá na quarta imagem, a sequência mostra o movimento da corrida em que os dois pés saem do chão. E você? Consegue perceber o momento em que fica com os dois pés no ar enquanto corre? Você já parou para observar isso? E nós podemos ver isso graças à arte. A arte e o corpo. Agora você é o artista. A nossa última atividade relacionada a esse assunto. Você vai escolher uma das opções de atividade que eu vou apresentar agora e você vai realizar uma delas com bastante capricho. Então, vamos lá. Opção 1. Olha aí, uma sequência de fotos. Você pode fazer várias fotos sua e demonstrar a sequência dos seus movimentos. É parecida com a imagem que nós vimos anteriormente, né? E você pode fazer isso. Essa é a primeira opção. Ah, é difícil, eu não consigo. Tem outra opção também. Vamos lá. Opção 2. Você pode fazer só uma foto. Uma foto sua e demonstrar o movimento que você estava fazendo naquele momento. Então, capricha, fotografa. Pronto, demonstrou que você estava executando o movimento com o seu corpo? Pronto, já realizou a opção 2. Ah, eu não consigo, não quero foto. Eu vou dar a terceira e última opção. Um desenho. Um desenho simples, onde demonstre que tem uma pessoa em movimento. Faça um desenho, faça colorido, capriche e mostre o movimento que a pessoa está fazendo, ok?